Bom, Alterosa Alerta também é história. Ou, os caras roubam tudo, né, gente? O tal do Mandrake. O tal do Mandrake não perdoa nada. Até documentos históricos da época do Brasil colônia foram surrupiados. Ó, Mandrakes do furto sofisticados entraram em ação. Segundo o Ministério Público Estadual, a documentação tem venda proibida e estaria com um negociante de artes e antiguidades do Distrito Federal. Gente, eles não estão perdoando nada. Lorena Duarte. Os documentos recuperados são da época em que o Brasil ainda era uma colônia de Portugal. Entre eles, alvarás, decretos e regimentos impressos com ordens e regulamentações da coroa portuguesa. A investigação dos Ministérios Públicos Mineiro e do Distrito Federal começou depois que a Coordenadoria do Patrimônio Cultural de Minas conseguiu apurar que um negociante de artes e antiguidades de Brasília estaria na posse de diversos documentos. Ainda não há um número exato e a origem da documentação da época da exploração do ouro em Minas Gerais, na segunda metade do século XVIII. Segundo o Ministério Público, os documentos foram impressos em papel trapo, típico do período colonial, com marca d'água e com padrão dos documentos da Oficina Régia Tipográfica, a primeira impressão oficial criada no Brasil. Pedaços de linha e cola são indícios de que muitas páginas foram arrancadas das encadernações. O material apreendido será periciado e assim que for descoberta a veracidade e de onde foi retirado, vai ser encaminhado para os lugares de origem. Ainda de acordo com o MP, esses documentos são de interesse social e não podem ser comercializados. O suspeito pode responder por receptação qualificada e deteriorização de bem cultural especialmente protegido. É, gente, ô, tal do pila, hein? Esse é pila também. É mandrake do furto também, sofisticado. Mas é pilantra do mesmo jeito, ó. Surrupiando os documentos lá de 1700 e bolinha, né? E, pô, isso tudo é história, gente, né? Um povo que não conhece o passado não pode trabalhar pra organizar o seu futuro, né? Não entende o seu presente e não consegue planejar o seu futuro. Então, pelo amor de Deus, vamos cuidar do nosso patrimônio. Gente!